Ele é fiel, tem uma personalidade forte e uma pelagem incomparável. No vídeo de hoje, iremos falar do pastor belga Groenendael. O primeiro criador de pastores belgas Groenendael foi Nicholas Rose. O nome desta variedade provém da propriedade que o Sr. Rose tinha na floresta. Em 1896, o Groenendael foi a primeira variedade de pastor belga reconhecida. Com o passar do tempo, esse cachorro ganhou popularidade e hoje em dia é o pastor belga mais numeroso. No Brasil, a raça também possui grande destaque, embora cada variedade desses pastores tenha uma história particular. A trajetória do Groenendael é relevante para toda a raça. Seu peso vai de 20 a 30 quilos e pode medir de 56 a 66 centímetros. O Groenendael é um cão alerta, inteligente, corajoso e leal. Esse animal tem grandes instintos de proteção, territorialidade e pastoreio. Por isso, é preciso socializá-lo corretamente desde filhote. Além disso, como costuma ser um cão muito ativo, o pastor belga Groenendael precisa de alguma ocupação que o mantenha entretido. Se não lhe proporcionar exercício físico e mental o suficiente, pode ficar entediado e desenvolver problemas de comportamento. É ótimo com crianças e pode se dar bem com outros animais de estimação, mas para isso, novamente, é importante frisar a importância da socialização desde muito jovem. Se a mesma não for feita, o Groenendael pode ser dominante com outros cães e desconfiado com animais de outras espécies. O pastor troca de pelo em média 2 vezes por ano e deve ser escovado no mínimo 2 vezes por semana. Também é importante verificar constantemente suas orelhas e pele e, notando qualquer anormalidade, procure ajuda do veterinário. Se gostou, curta, compartilhe e também nos siga nas redes sociais. Sinobras, o lado bom da sinofilia.